Autorizado, vem a Manu, com a pé, na direita, na bola! Meu! Defendeu, tem rebote pro gol! É o gol da liderança e é o gol da Bel, número 4! Ali a pressão pega com a Vanice. Ela recua, começa um pouquinho mais atrás. Chama a Bel para jogar. Lançamento para elevação nas costas da defesa. Vem chegando o time do Corinthians. O bom toque para a tentativa do disparo. A bola se vai pela linha de fundo. Voltou para a linha, a bola tá viva na área, consegue afastar ali o perigo, a sobra da Giovana de perna direita, acabou tendo desvio da Bel, senão essa bola ia... Se ela passa, ia ser um lance muito bonito. Vem o São Bernardo, passe aberto pela ponta esquerda, vai ficar tranquilo. Com a Bel sai jogando e tocando passes com a Rila.
fundo do campo, botou lá, conseguiu proteger para cima da marcadora, rolou mais atrás, cruzamento na entrada da área, afasta lá de trás Abel. Pois não. Ah, perfeito, tudo certo. Chega para cortar de qualquer maneira ali Abel depois. Rebate também a 17 a Sabrina Morim. Agora o lançamento da Paola, buscando a Dalla Rosa, ela se esforça. Chega primeiro a Bel, acaba tirando pro lado. Tenta o lançamento lá no alto, cortou Alice. Boa bola, Aninha. Tocou agora pra Vanice, pra correr. Ela e a Bel. Vanice e Bel. Vanice correu, chegou na frente. Na sequência, veio bem na recuperação de novo pra ficar com a bola, Bel. Perna esquerda, ela bota pra linha de lado, evita qualquer não, perigo. Na frente, né? Porque, claro, acaba não aparecendo o meio campo também, não com a Aninha, porque a bola tem uma dificuldade de chegar desse meio campo pro ataque. E aí a Vanice ficou pedindo a falta. Andressa disse que tá tudo legal. Vanice acaba sentindo por ali, a Bel não tem nada a ver com isso, sai com a bola dominada o time do Corinthians. Jack it up.